Quem aí nunca perdeu uma ferramenta em casa? Precisa de fazer um serviço de repente precisa daquela chave de boca, chave de fenda desapareceu e aquela dor de cabeça, né? Precisa pegar emprestado do vizinho ou até mesmo comprar uma outra ferramenta para fazer o serviço na oficina? Então imagina só você precisar daquela ferramenta e não encontrar. Bom, tem um trabalhador aqui de Uberlândia que pode estar tá passando por esse apuro. Por isso nós estamos procurando o dono de uma caixa de ferramenta, na verdade, duas caixas. Foi o que aconteceu aqui nessa rua do bairro Tabajaras em Uberlândia. Bom, a história é a seguinte: um casal estava subindo aqui a rua Lavilac, de repente se deparou com um veículo subindo aqui, na verdade, uma picape subindo essa ladeira bem íngreme aqui nesse trecho do bairro, e de repente perceberam que caiu do veículo essas duas caixas de ferramenta. E aí veio a preocupação do casal. Bom, é um trabalhador perdendo aí essas ferramentas. E as ferramentas estão aqui. Uma caixa de couro, a outra caixa de papelão. E a gente já consegue ver aqui que tem corda, tem ali uma fiação para fazer ligação de chupeta de bateria, tem também ali uma mangueira de ar, chave de roda e o Vanderlan é quem estava subindo por aqui com o veículo e percebeu essa picape e de repente essa ferramenta toda cai no asfalto e fica tudo espalhado por aqui, né? Sim, fica tudo espalhado. Tudo espalhado. E como você disse, nós vimos de longe, então não deu pra ver placa, nada disso, só a cor, né? Que é uma, uma caminhonete preta. Quando nós paramos aqui, ele já tinha sumido na, na subida lá, não deu nem tempo de correr atrás. Exatamente. E logo atrás vinha um buzão havia um busão que podia passar em cima e quebrar tudo, né? Aí nós, nós paramos, recolhemos todas as, as duas caixas, vimos que era ferramenta de gente que, que realmente precisa, que trabalha, né? São ferramentas de, de pessoa que realmente trabalha. Eu falei, não, tem que dar um jeito de... De achar ele para entregar de volta. E é isso que nós estamos tentando fazer. Interessante, que não dá nem para a gente saber se é um mecânico, se é alguém que faz reparo, né, na questão de, de manutenção de alguma residência, mas tem ali, pelo que a gente viu, chave de rodas, tem também ali é, um macaco, né tem também ali a fiação, como eu já detalhei, mas ficou difícil para descobrir quem é, com o é que faz. Hein? Ah, ficou. Ficou difícil porque tem outros tipos de ferramenta também, que não é só específico de mecânico, né? Então aí a pessoa que, que perdeu vai precisar delas, porque as ferramentas ali são, são importantes para trabalhar. Né? Um prejuízo grande né? caso não consiga encontrar, porque são ferramentas pelo que a gente entende muito usadas aí nesse tipo de serviço. E como sabemos que, que o programa tem grande abrangência né? na cidade? então eu, eu pensava, vamos divulgar isso. E a pessoa que, que perdeu, que procure a gente, procura vocês e entra em contato com a gente, assim por diante. Eu me coloquei no lugar, né? Se eu perder umas ferramentas dessa eu vou ficar muito chateado. É. E tá fácil de identificar, tá porque fácil. vocês estão vendo ali, ó, o dono talvez já deve ter, até estar tá assistindo. É uma caixa de ferramenta ali de couro, né? E a outra... Já uma caixa de papelão, mas pelos objetos ali fica fácil de encontrar. Primeiro, Vandela, parabenizar você por essa disponibilidade, porque nem todo mundo teria essa disponibilidade de procurar a televisão, tentar identificar o dono, né? Essa força de vontade de ir, querendo ou não, é, também é um ato de, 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 de honestidade e solidariedade também. Porque a gente está falando ali de ferramentas importantíssimas de um trabalhador. E é nobre o que você está fazendo? É, é o, é o mínimo que a gente pode fazer, né? Ajudar o próximo, eu acho que isso é, é, importante. é importante e a cada momento que você puder fazer, a gente faz, né? É um exemplo bom que a gente mostra. Então, estamos tentando ajudar.